Quem vai agora comigo? Quem? Vamos! Vamos agora então! Ai meu Deus do céu! Que criança grande! Grande, grande, grande! Vai dormir mais na estrada não! É? Que isso? Passaram a noite sozinha aqui, gente, ó! Nesse frio! Vou colocar ele no carro, eu já pego você já, viu, dedão? É? Vamos lá! Vamos lá que sua mãe tá te esperando já! Aí, ó! O irmãozinho pra você ficar mais segura. Olha lá, pendurou nela, pendurou. E aí, criançada? Vou pegar o mais medrosinho agora, tá bom? É, vou pegar o irmãozinho medroso agora, peraí. Sua vez, filhinho. Vamos, não vai deixar você aqui, não? Vamos, vaminho, vambora, vamos. Vamos, bonitinho, vambora. Vamos, tio. Ai, que criança, mãe fofa. Vambora comigo, então. Vamos que eu vou te cuidar. Vem. Te cuidar, cadê essa patinha? Oh, meu Deus, cadê a patinhazinha que ele vai me dar a patinha? Oh, você é muito meigo, cara. Que isso? Nossa, como tá inchado. O que você tem na boca? Por isso que você tá quietinho, você tá com dor. O que que tem na sua boca? Que isso? Tá uma bola aqui, gente. O que aconteceu com você? Conta pro tio, hein? Isso que você tem, meu Deus do céu, filho. Por isso que você tá com dor. Vamos lá, que a gente vai pro clínico, eu vou te cuidar. Olha a boca dele, gente, inchada. Tem uma bola dura aqui embaixo da boca dele, ó. Por isso que eu tô com dor e tô quietinho, tio. Rabinho. Por isso, eu tô com muita dor, eu. Olha aí, ó, estrada que eles estavam. Vambora, sobrou. Na... Olha o narizinho vermelho, que vontade de apeitar ele que eu tô, ó. Mas nenhum ali, ó. Eram três mesmo que tava na postagem. Tô levando os três. O irmãozinho de vocês tá machucado. É, quem machucou? Conta pra mim. Conta pra mim que eu vou lá bater. É, conta, conta. Ai, gente, tadinho. Tô com dor. Vambora daqui então. Olha, eu prometo que eu vou conseguir um lar pra cada um, assim, ó. Mas muito incrível. Confia no tio, tá? Eu vou postar, meus seguidores vão compartilhar o vídeo de vocês e vocês vão conseguir uma família incrível. Prometo. E pra já. Não vai demorar, não. Tá bom, meus amores? Vambora pra gente cuidar de vocês todos e você tem que ver essa boca aí no veterinário. Vambora. Caramba, rapaziada. Eita. Que é isso que vocês comeram, gente? Que dó. Ô, Rabi. Você que subiu no banco pra fazer cocô? Não dava pra fazer embaixo, não? Tinha que subir no banco, sério? Tadinho que ele levou, onde vou considerar? Caraca, subiu no banco só pra cagar.
Vocês estão causando? É, vocês estão... Você que tá latindo, amor? Nossa, mas pra quem tava amuado, amuado tá bem melhor. Bonitinho, nem parece o mesmo. Outro. Regaçando o ossinho que eles ganharam lá. Olha lá. A vasilha de ração, ó, vazia. Primeiro tudo. Olha lá, já. Oi, como vocês já engordaram, gente? Como vocês... Dá calinho. Nossa, olha essa barriga. Gente, em dias, hein? Já ganharam peso, já. Nossa senhora, vai ficar grande esse cachorro, hein? Olha o outro. Olha o outro. Tá focinho dele ali, ó. Toma, ele toma dentada. Cadê as costelas? Tá sumindo as costelas já. Calma. Os três. Porque um deles... Um deles fizeram cabelo. Porque um deles fez cocôzinho com sangue. Aí você passa de boa, né? Ela fez, mas já tá limpo. Mas ela tava durinho também. Que é a única mocinha, a única menina. Aí tem esse rapazão aqui, né? Que é o rapazão que tem aqui, ó. Aquele ferimento na boquinha. Ó, acabou de fazer durinho, sem sangue. Então é só um irmãozinho mesmo. Deixa eu tirar a boca, deixa. Tá vendo? Cara, assim, ó, tá tomando antibiótico, anti-inflamatório. Meu companheiro. Divide a mulher. Que coisa bonita.